non si può. A quem pedir perdão se o que fiz foi ruim? A quem pedir perdão se não acreditas? E se não acreditas, quem vai acreditar em ti? Baixo acústico. Tiago Silva na bateria. Tiago Calazans na câmera. E Berna Vieira, muito obrigado pela força, pelo espaço, pela ideia de juntar a música que está acontecendo na cidade. É importante que tenha música rolando na cidade do que acontece